Nós somos a Real Tuna Infantina, a Tuna Académica Mista da Universidade do Algarve. Iremos começar a nossa atuação com uma adaptação de Mário Benedetti para vós, Te Quero. Esperemos que gostem e é uma honra para nós estar aqui no 20º Fortuna. Obrigada. Mis acordes cotidianos, te quiero porque tus manos trabajan por la justicia. Tus ojos son mi coro, otra alma adornada. Te quiero por tu mirada que mira y siembra futuro. Paso vagabundo y tu llanto por el mundo, porque sos pueblo te quiero, y porque amor no es aureola, ni candida moraleja, y porque somos pareja que sabe que no está sola. Muito boa noite, caros espectadores aqui presentes no grande auditório Jerónimo Martins. Eu serei a vossa anfitriã nesta magnífica noite. E bem, já que estamos numa noite em que certamente a nossa moralidade vai ser posta à prova e inevitavelmente seremos julgados pelos nossos pecados, vou levar-vos até um porto bem conhecido pelos lisboetas, onde estão atracadas duas barcas, ambas com uns barqueiros muito peculiares. Um com um ar bastante angelical e o outro mais vermelho, cornudo e com uma foice. Estes dois barqueiros estão à conversa enquanto esperam por fregueses, ou neste caso, os tunantes.
um pouco como quem espera a sua vez na fila da peixaria, enquanto comenta à senhora da frente que está com excesso de peso, ou comenta que a filha do vizinho do segundo esquerdo está grávida e não sabe quem é o pai. Meu Deus, tanto pecado. Oh anjo, isto é o Rio Estige ou é o Acoronte? Dicionário, se faz favor. Rio Estige e Acoronte. O rio que dividia o mundo dos vivos do mundo dos mortos. Não, não. Aqui é o Tejo. Ah, mas separa o mundo dos vivos do mundo dos mortos? Não, não. Separa a margem sul de Lisboa. Ah, a mesma coisa. Ok, está bem. Olha, olha, olha. Olha-me este morcão. Olha, olha, olha. Pá! Onde é que eu estou? Isto não parece ser um festival de tunas? Boa noite. Bem-vindo ao purgatório, meu anjo. Aqui será decidido o teu futuro. À tua esquerda, a barca que te levará ao inferno, e à tua direita, a barca que te guiará ao eterno paraíso. Então, como assim? Eu morri? Bela, se foi o coronavírus. Coronavírus? Coronavírus? Não, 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 não! Vírus da China! Aqui em direto do purgatório, um exclusivo CMTV! Oh, chefe, chefe, estava na tanga, chefe. Tá bem, mas se for, avisem-se, faz favor, por favor. Tá bem. Ora, meu filho, vamos agora falar sobre os teus feitos em vida e decidir o teu futuro. Eu só fiz coisas boas. Estou confiante nas minhas probabilidades. Ora, vejo aqui que nasceste de filhos pais católicos, batizado, catequese, primeira comunhão, profissão de fé, crisma. Muito bem, sempre muito dedicado ao Senhor. Depois, aqui aos 18 anos, mudaste para o Algarve, 1 de setembro de 2017. Entraste na universidade, os 3 primeiros meses tudo impecável, média 17,5, e meu filho nunca tinha cedido à tentação do álcool. Mas, a partir daqui, a história não é muito bonita. Ah, pois não é muito bonita, não. Portanto, começando, 15 de fevereiro de 2018, entraste para a tuna. 16 de fevereiro, primeira bebedeira. Ei, calma aí. A culpa não foi minha. Os infantes é que me pracharam. Exato, exato. 17 de fevereiro, primeira pinadela. Ah! Antes do casamento, meu filho. Tu passaste de acólito a alcoólico. Vais dizer que também foi por culpa dos infantes. Ah, pois... Pois, mas ou menos. Não? 18 de fevereiro, experimentaste drogas leves pela primeira vez. Isto é que foi uma semana, pá. Mas até aqui tinhas... Mas até aqui tinha salvação. Pais aqui presentes, por favor, tapem os ouvidos. É, melhor é. 23 de março, num festival de tunas, fizeste uma aposta com um infante em quem conseguia beber mais shots. Portanto, meu filho, bebeste 9 shots de absinto, 4 de whisky, 3 de tequila e 12 finos. Foram 13. Meu filho, este 13º foi um copo que encontraste na casa de banho. E pensaste que era cerveja grátis, lembras-te? Bem parecia que essa jola estava um bocado morta. Estava morta. Como se não bastasse, chegaste ao dormitório, todo mijado pelas calças abaixo, gregaste-te à porta da casa de banho e acordaste toda a gente a cantar o Joio de Ananás. Joio de Ananás é bom para mim, é bom também para ti. E não ficas... Epá, eu acho que isso não é suficiente. Até porque, já dizia a minha avó transmontana, se eu não me lembro... É porque não aconteceu! E o que aconteceu foi por culpa dos infantes, obviamente, claramente. Exato, exato. Pronto, então já que enchiste, ó chefe. 5 de março de 2019. Noite de carnaval. 2 matrafonas, 1 anão, 3 garrafas de whisky e um burro de carga. Pronto. Não é preciso falar disso. Mas em minha defesa... Não. Meu filho, não foi por culpa dos infantes. Essa desculpa já não é aceitável. Penso, então, que estamos todos de acordo. Devido aos pecados aqui cometidos, a luxúria, a gula, a preguiça, vais passar a eternidade nas profundezas do inferno. Ora, e
como falámos em carnaval e ainda agora passámos essa época pecadora, para vós uma adaptação de Luís Bonfá e António Maria, Manhã de Carnaval. Pobre calor que tinha apenas levado uma simples vida, pronto, com alguns pequenos excessos, foi até ao inferno, acompanhado pelo diabo. Bem, vamos passar então ao próximo julgamento. Olha, agora estou filhote, vamos ter aqui uma conversinha.
Mas tu estás a falar com quem? De joelhos, já! Meu filho, tu não estás na tuna, estás no purgatório. E se é alguma nova bebida? É que eu já conheço o traçadinho, o cai bem... Meu filho, tu cometeste os 7 pecados capitais. A ira, a luxúria, a soberba, a gula, a inveja, a avareza e a... A desafinação, a falta de ritmo, cerveja quente, a falta de álcool... Não, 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 já sei, já sei. A preguiça. Ah! Se bem que eu acho que a falta de álcool é bem pior. Pois, mas como tu não és um anjo, ficas calado, está bem? Está bom, está bom. Eu cometi pecados, sim senhor, não se fala mais nisso. Mas eu já não sou nenhum caloiro, já sou um infante, quer dizer. Há de haver uma forma de a gente resolver isto, não é? Peço desculpas, acendo umas velinhas, dar o típico suborno português. Aceitas MBWay ou preferes cartão de crédito? Ah, olha, por acaso, agora que está... Não. Para tu saís daqui, tens que provar que consegues passar um dia inteiro... sem cometer nenhum pecado. Mas eu vou para um festival, um festival de tunas. Não podem escolher outro dia, tipo uma terça-feira, onde não se passa nada. Isto porquê? Porque em festivais há sempre todo um ambiente que promove, portanto, o ato de... coisa. Não sei se me estou a fazer entender. É que não é só isso. Também temos o álcool, os calores que me vão buscar o álcool. E por acaso já me ensinei o álcool. Vocês deviam vir comigo. Mas vamos fazer contigo o quê, meu filho? Então, ver como um festival funciona. Temos não, um pouco de tudo. Mas eu não bebo, sou intolerante. Está calado! Está calado! Vamos ouvir o que ele tem para dizer. Olha, diz lá. Então, olha. Para além do álcool, temos todo um convívio com as mulheres. Uhum. Ou homens, cada um sabe de si. Uhum. E mais. Diz mais. Parou! Parou! Por amor de Deus, já chega. Vou ter de te dar uma pequena injeção de bom senso. Oh, anjinho, anda cá. Anjinho, estás tão bonito. Tens ido ao ginásio, anjinho. Anjinho, estás tão bonito. Anjinho, temos que discutir isto como deve ser. O gajo parecia saber do que estava a falar, pá. Não vamos estar aqui a discutir aqui à frente deste público. Vamos lá para trás. Tá bem. Entretanto, vamos deixar-vos com mais um momento musical. Para vós, o instrumental da Real Tuna Infantina, Brejeiro Algarvio. Thank you.
Epá, ele parece magrinho, mas pesa como uma mula. Pronto, pronto, já percebi. Pá, o gajo cometeu pecados e tal, mas descongela lá o moço. Então, vamos ao 20º Fortuna? Só sais daqui se não cometeres nenhum pecado durante o próximo dia. Mas, oh Diogo... Não! Não podes cometer nenhum pecado. Vá, ok. Há coisas que eu posso abdicar. Por exemplo, o álcool... Tens de abdicar tudo! Tudo! Se quiseres continuar, Bibinho da Silva. Capiche? Opa! Então vai, eu fico já por aqui. Quanto é que custa o bilhete? Ai, este rapaz foi mesmo complicado. Não tinha salvação. Esta malta das tunas não são de confiança. Têm a alma corrompida. É isso, é. Trabalho terminado por hoje. Olha, Anjo, e se fôssemos beber um funinho ali ao EDP Plaza, hã? És mesmo o diabo. Nós não vamos a lado nenhum. Então. Sabes porquê? Então. Porque vem aí outro. Ui, olha, mas este não pertence a nenhuma tuna. Boa noite, meu anjo. Bem-vindo ao purgatório. Aqui será decidido o teu futuro. À tua esquerda, a barca que te levará ao inferno, e à tua direita, a barca que te guiará ao eterno paraíso. Então, fala-nos um pouco sobre a tua vida. Eu sou o Joaquim, sou pedreiro e sou do partido Chega. Ah, és militante do Chega. Pronto, então podemos seguir viagem? Sim, senhor. Seguimos então viagem para o inferno, que não é? Hashtag nem queria mesmo. Maravilha. Este foi fácil de decidir. Acho que todos nós merecemos um momento musical onde possamos refletir sobre a noite que está sobre nós. Para vós, um original da Real Tuna Infantina, Luar Algarvio. Thank you.
E pronto, parece que os nossos barqueiros terminaram o seu dia de trabalho. Pá, e daqui a pouco eu aposto que vão aparecer no EDP Plaza. Pá, vão nos julgar a todos. Porquê? Nós já sabemos como é que a noite vai acabar. Noite? Pá, não sei se vai ser a noite, se vai ser o dia, não sei dizer ao certo. É noite? Dia? Pá, não sei. Pá, certamente, pá, hoje em dia, se calhar o Gil Vicente teria muito mais dificuldade em escrever O Alto da Barca do Inferno. Pá, mas inevitavelmente, a barca é igualmente carregadinha. A do Inferno, a do Céu não. Pá, mas já agora e a do Paraíso, perguntam vocês. Na barca do Paraíso só entram os adeptos do Flamengo. Pá, alguém sabe explicar porquê? Pá, porque tem Jesus no comando. Xavier, muito obrigado à Fortuna pelo convite para estarmos aqui hoje a participar na 20ª edição do festival. Um beijo à Fortuna, à Educatuna e à Tuna Médica de Lisboa. Vemo-nos daqui a pouco, pá, e venham lá mais copos e guitarradas. Oh, não. Iremos terminar a nossa atuação com uma adaptação dos Madre Deus. Para vós, Estrada do Monte. Eu queria só dizer, Xonas, não sei onde é que estás, mas és lindo. Não digas nada a ninguém. Não digas nada a ninguém. Eu adoro o mundo. Que eu adoro o mundo. Da minha amada. Com a minha amada dançou. Deixou-me a mão. Eu a dizer-lhe que aquilo. Eu a dizer-lhe que aquela. Não digas nada a ninguém, que eu
Boa noite, muito obrigado.